Oi, minhas amadas, bom dia. Começando aqui mais um vídeo pra vocês. Prazer, meu nome é Laiane, o nome da minha filha é Ana Cássia. Logo de início, deixe seu like, comente, compartilhe e bora pra mais um vídeo. O que eu vou enfrentar, gente? Fui adiando, se transformou nisso aqui. De tanto eu adiar. Olha aí. Aqui dentro não tá muito... Tá muito não. Não tá muito. Olha aí. Missing someone with all your heart. Missing someone with heart. How much you miss it, and you miss it. From the start. Vamos aqui de compras de frutas, legumes da semana. Comprei um pedaço de melancia, porque se comprar uma grande, estraga. Aí comprei também um mamão. Vocês vão ver aí, um mamão, um abacaxi, 2 coisas de erva doce para fazer chá, 2 tomates, uma cenoura, um pimentão, 2 batatinhas, uma cebola, 3 maçã, 3 goiaba, uma manga, um repolho, um alface, um alho e um cheiro verde. Eu não sei o preço, quanto que deu, tá? Quem comprou foi meu esposo, que foi lá comprar lá na rua. E ele não me disse o preço. Bom, então tá comprado e é o que basta. E assim ficou aqui na minha geladeira. Aqui temos um suquinho de goiaba. Temos geladeira limpa e abastecida. Temos mortadela, ovos. Além daquela asinha de frango lá. Tem salsicha também e carne de hambúrguer que eu vou torrar pra mim mais tarde. Tá tudo limpinho. Eu guardo, gente, aí como vocês viram, o pão de café dentro da geladeira mesmo, viu? É assim mesmo. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go.
logo de início, dê seu like pro YouTube tá recomendando nossos vídeos para mais pessoas, tá bom, gente? E eu peço a vocês, que as mamães aqui que me acompanham, que tem filhinhas, que tem filhinhos, coloquem os filhinhos de vocês para assistir os vídeos da Ana, que tá top, top mesmo. Tá, gente? É minha princesa, né? Então, como vocês viram, já comecei a ir limpando a sala, lavei todo o chão da sala, mas eu tive que parar. Também, né, gente, eu limpei o quarto, tá? Eu passei o pano na cozinha, lavei louça, aí tive que parar pra me tomar um banho, me arrumar, ó, uma maquiagemzinha bem básica, até meio assim, sabe? E aí, vou lá no centro, e agora eu vou tomar café. Vou desligar a luz, né? Que é como eu digo, eu não sou nem dona da empresa de energia. Gente, vai dar 8 horas. Eu não vou tomar café, vou tomar café quando eu chegar. Então, o que eu vou fazer? Eu vou tomar um suco e vou lá na rua. Aí, vou ver lá se tem o que eu quero pra me colocar ali na sala. Que eu não, né? Ai. Mas eu espero que tenha, porque senão eu vou ficar decepcionada. Ontem eu fui lá, gente, pensando que tinha. Não tava aberto, na verdade. Fui lá de manhã. Eu não, é feriado, mas vai ficar aberto até meio-dia. Mas cheguei lá, tava tudo fechado, né? Então é isso. Tchau, tchau, beijinhos. Ai, gente, o tamanho, bem pequenininha. Fui comprar lá na loja de 15. Eu comprei esse calção pra mim. Eu ainda vou experimentar pra ver se serve. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away, as you fade away.
known you too long. It hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away, as you fade away. Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue